E aí, rapaziada que assiste o Aftermath, estamos de volta. E hoje nós vamos conversar sobre o Diversão Offline que acontece agora no final de semana. Se você é do estado do Rio de Janeiro, você tem que vir pelo menos a um dia do evento. Não dá pra ficar de fora. Se você é de outro estado, eu entendo que fica complicado de vir, mas se você conseguir se organizar e vir pro evento, vale muito a pena. O Diversão Offline é o maior evento de jogos analógicos do Brasil. Então vai ter jogo de tabuleiro, RPG, card game, todos os jogos que você gosta de jogar desplugado. Esse ano vai ter um monte de editora no evento. A única editora que colocou a agenda no site foi a Redbox. Lá tem todos os horários certinhos das mesas de RPG e da demonstração dos jogos de tabuleiro que a empresa vai lançar. Na descrição do vídeo vai ter o link para você dar uma conferida lá. Vai ter também o espaço do card game, onde vai rolar vários torneios durante o dia. Vai ter Magic the Gathering, Pokémon, Battle Scenes, vários torneios com vários formatos diferentes. Vai ter também a área Catarse de protótipos. Para mim é uma das áreas mais interessantes do evento. Vão ser 12 mesas com 12 protótipos diferentes e o melhor ganha R$1.000 no Catarse. Se você tem vontade de fazer o seu jogo, você não pode deixar de ir nessa área. Também vai ter uma área só para palestras. No dia 19, eu vou participar de uma palestra falando sobre protótipos. O que a gente espera do seu protótipo e como você deve se comportar para apresentar esse protótipo. Então não perde se você quer entrar nesse mundinho de fazer jogo. Também recomendo a palestra sobre representatividade feminina, onde várias mulheres vão estar conversando sobre como é o cenário do board game nacional para elas e como esse mercado está mudando de um tempo para cá. Vai ter também uma palestra do Sérgio Halaban, onde ele vai compartilhar as experiências dele durante a confecção dos jogos dele. Mas uma ótima oportunidade para você que quer começar a entrar nesse mundinho de fazer jogo. No dia 20, a minha sugestão para palestras é a sobre ilustrações para mercado de jogos analógicos. Vai participar a Anita Wright, o Daniel Lustosa, que fez o Encantados, e o Lucas Ribeiro, que participou do Space Cantina. Então, se você é ilustrador e quer entrar nesse mercado, tu não pode perder essa palestra. E a outra palestra que eu recomendo pro dia 20 é a palestra internacional com François Rosset, que é o designer do Room 25, que é o jogo da Conclave, que é bem bacana. E como você faz para chegar no evento? Para quem é do Rio de Janeiro, a melhor opção é o metrô do Estácio. Você saiu do Estácio, tropeçou, já tá dentro do Centro de Convenções Sul América. Para quem vai de ônibus, todos os ônibus que vêm da Zona Norte em direção ao centro do Rio vão passar do lado do evento. Para quem for de carro, existe um estacionamento subterrâneo próximo do evento. Mas mesmo assim, eu recomendo ir de metrô. E o que eu espero do evento? Para mim, o Diversão Offline desse ano vai ser o mais profissional de todos. O evento vem crescendo a cada ano, vão ser 2 dias de um final de semana. É o primeiro com um monte de editoras, a Galápagos está com um stand gigante e já prometeu algumas novidades no evento. Então ele tá tomando esse formato profissional. Se você quer entrar nesse mundinho, leve o seu cartão. Por exemplo, no final de semana eu fui no The Meeple e eu recebi esse cartão do designer do Primeiro Comando. Só que ele não colocou o nome dele aqui, só do jogo dele. Então faz um cartão com o seu nome, com o seu jogo, porque é tanta coisa acontecendo lá que fica difícil das pessoas lembrarem de você. Se você não vai estar com uma editora ou não vai estar no salão do Catarse, leva seu jogo na mochila, porque se tiver um espaçozinho lá, você pode mostrar pra galera. Distribui seu cartão, vem conversar com a gente, pra gente poder lembrar quem é você. Se você ainda não tem ingresso, ainda dá pra comprar o passaporte, que sai mais barato pra ir nos 2 dias. E se você quiser ganhar, hoje, segunda-feira, a gente vai fazer a nossa última ação promocional na Redbox, no centro do Rio de Janeiro, onde a gente vai sortear 2 ingressos pro dia 19. Na descrição do vídeo tem um link pra Redbox pra você saber o endereço certinho da loja. Então, meu amigo, se você curte jogos de tabuleiro, se você curte jogos analógicos, sai de casa no final de semana, vai pro Diversão Offline pra você poder respirar e entrar nesse mundinho. Curte e compartilha pra ajudar na divulgação do vídeo, se inscreve no canal se você ainda não se inscreveu, um forte abraço e valeu!